A noite era fechada, pesada, como se o próprio céu estivesse conspirando contra nós. Uma tempestade se acumulava no horizonte, igualzinha à tormenta que se formava no peito de Escorpião. Uma sensação de que algo terrível estava prestes a acontecer. Eu sentia algo estranho no ar, uma inquietação que não me deixava em paz, um aperto aqui dentro, sabe? Um mau presságio, como se algo estivesse prestes a desmoronar. Sagitário, meu marido, estava diferente. Ele não era mais o mesmo homem que eu conhecia. Os olhos dele, antes brilhando de paixão, agora pareciam opacos, distantes, como se a chama do nosso amor tivesse se apagado. As noites, que antes eram quentes de tanto amor, agora eram frias, silenciosas, cheias de um vazio que eu não conseguia preencher. Intuição de Escorpião. Essa nunca falhava. Ele sabia que algo estava errado. Uma mensagem esquecida no celular do Sagitário, uma pista que não podia ser ignorada, um perfume diferente no ar, um cheiro que não era meu, um atraso que não tinha explicação. Cada detalhe apontava para a verdade. As peças se encaixando, revelando a verdade. Sagitário estava bancando o errado, ele tinha outra pessoa. A traição estava clara como o dia. A dor da traição, essa doeu na alma, abriu um buraco no meu peito, um vazio que parecia impossível de preencher. A raiva, essa queimava, fervia dentro de mim, uma fúria que eu nunca tinha sentido antes. Sagitário, cego pela sua mentira, não percebeu a hora do caldo entornar. Ele estava tão envolvido em sua própria teia de enganos. Continuava com a vida dupla, achando que o segredo ia se manter debaixo do pano, sem perceber que a verdade estava prestes a ser revelada. Coitado, Escorpião via tudo. Cada passo em falso, cada mentira, cada palavra torta. Nada escapava de seus olhos atentos. E jurou para si mesmo. Sagitário ia pagar caro pela traição. Ele não ia escapar das consequências de seus atos. A vingança, essa seria fria e calculada. A redenção de Escorpião. Ele planejava cada detalhe, esperando o momento certo para agir. Escorpião sempre foi ligado nessas coisas, sabe? Desde criança, o misticismo o atraía. O baralho de tarô, com seus desenhos misteriosos e mensagens cifradas, sempre o fascinou. Na dúvida, ele buscava as cartas, encontrava respostas nas entrelinhas do destino. E agora, com a traição do Sagitário, não ia ser diferente. Com a mão tremendo, embaralhei as cartas. Cada naipe, cada símbolo que saía, era a confirmação da traição, cada vez mais clara. A torre, mostrando a queda, a destruição do que era firme. A lua, revelando os podres, as mentiras, tudo vindo à tona. E para finalizar, o 3 de espadas cravado no meu coração. A dor, a traição, a ferida aberta. As cartas não mentem, né? O tarô confirmou o que o coração de Escorpião já sabia. Sagitário tinha pisado na bola. Mas as cartas revelaram mais. Nos astros, Escorpião viu a chance da justiça. Júpiter, que comanda Sagitário, estava em oposição a Marte, o planeta de Escorpião. Isso queria dizer guerra, treta, a hora de lutar pelo que era certo. A fúria de Escorpião era igualzinho a um vulcão em erupção. Ele se sentia traído, humilhado, acabado. As lágrimas rolavam, quentes e salgadas, junto com a raiva que queimava no peito. Mas Escorpião não era de se afogar em sofrimento. Ele era forte, era sobrevivente. E a vingança, essa seria o remédio. A decisão, essa brilhava nos meus olhos, agora escuros como a noite. Sagitário ia pagar caro, por cada lágrima, por cada noite sem dormir, por cada promessa quebrada. Eu ia usar todas as minhas armas: inteligência, esperteza, meu poder de manipulação. Ia me transformar num predador silencioso, esperando a hora certa para dar o bote. Justiça para Escorpião não era só uma palavra, era necessidade. Ele precisava ver o sofrimento de Sagitário igual ao dele. Precisava sentir o gosto amargo da vingança. Só assim, quem sabe, ele ia ter paz de novo.
O escorpião ferido estava pronto para levantar. Mais forte, mais casca grossa, mais perigoso do que nunca. A caçada estava só começando. Magia e inveja, as sementes da discórdia. Desde tempos imemoriais, essas forças têm moldado destinos e relações. A relação de Escorpião e Sagitário sempre foi fogo, uma explosão de sentimentos, uma montanha-russa de emoções que oscilava entre o amor ardente e as discussões intensas. Desde o primeiro dia, a atração foi arrebatadora, irresistível. Era como se o universo tivesse conspirado para uni-los. Escorpião, com aquele mistério no olhar, e Sagitário, com seu charme e espírito aventureiro, pareciam feitos um para o outro. Eles se complementavam de uma maneira quase mágica. Mas, como em toda relação, sempre tem um lado obscuro, né? A paixão intensa também trazia consigo desafios sombrios. A inveja, essa era a sombra que rondava o casal. Uma presença constante e perturbadora. Amigos, familiares, todos se encantavam com a paixão de Escorpião e Sagitário, mas, no fundo, cobiçavam a felicidade que eles pareciam ter. A inveja se escondia atrás de sorrisos e elogios. Olhares atravessados, comentários maldosos, energias negativas, tudo contribuindo para um clima de desconfiança e ciúme. Era como se o ambiente ao redor estivesse impregnado de negatividade. E tinha a magia. A magia que Escorpião acreditava ser a chave para proteger o amor deles. Escorpião, ligado no mundo místico, sempre buscava proteger o relacionamento. Ele acreditava que os amuletos e rituais poderiam afastar qualquer mal. Amuletos, banhos de ervas, rituais de proteção, nada parecia ser demais para afastar o mal-olhado. Cada detalhe era pensado para blindar o amor deles. A inveja, como um veneno silencioso, foi se infiltrando na relação, corroendo a confiança e o amor. Pequenas desconfianças começaram a crescer. Sagitário, cético, não dava ouvidos aos avisos de Escorpião. Acreditava que o amor seria capaz de superar qualquer parada. Ele subestimava o poder da inveja. Mal sabia ele que estava redondamente enganado. A realidade era muito mais complexa e perigosa do que ele imaginava. Aprisionado pelo destino, tentativas de alerta ignoradas. Sagitário não era homem ruim. Ele tinha um coração generoso e sempre tentava fazer o bem. Ele amava Escorpião, do jeito dele. Um amor profundo, mas cheio de falhas e inseguranças. Mas a tentação, essa o arrastou para um mar de erros. Erros que ele não conseguia evitar, mesmo sabendo das consequências. Ele se viu preso num ciclo de traições, cada vez mais fundo, cada vez mais longe da luz. Cada mentira o afundava mais. Lá no fundo, ele sabia que estava errado. Sabia que suas ações estavam destruindo o que ele mais prezava. Sabia que estava magoando a pessoa que ele mais amava. A dor de ver Escorpião sofrer era insuportável. Mas o medo de perder Escorpião, de assumir seus erros e encarar a fúria, o mantinha preso à teia de mentiras. Ele não conseguia se libertar. Ele tentou alertar Escorpião, de forma indireta, sobre seus demônios. Tentou de várias maneiras, mas sempre de forma sutil. Deixava pistas, provocava brigas, na esperança de que Escorpião o confrontasse, o obrigasse a encarar a verdade. Mas isso nunca acontecia. Mas Escorpião, cego pela dor da traição, não enxergava os sinais. A dor o cegava para a realidade. Ou talvez não quisesse ver. Talvez preferisse a ignorância à dor da verdade. Preferia se agarrar à ilusão de um amor perfeito do que encarar a dura realidade. A ilusão era mais fácil de suportar. O destino, como um maestro cruel, regia a sinfonia da destruição. Cada nota era um passo em direção ao fim. Cada passo que Sagitário dava para se aproximar de Escorpião o afastava ainda mais. A distância entre eles só aumentava. Ele estava preso em um labirinto de culpa e remorso, sem encontrar a saída. Cada caminho parecia levar a mais dor. As estrelas, antes a seu favor, agora pareciam conspirar contra ele.
empurrando-o para o abismo. O destino parecia implacável. A hora da verdade. Olho por olho, dente por dente. A espera de Escorpião estava no fim. Ele tinha guardado cada lágrima, cada mentira, cada traição. Era a hora de agir. A lua cheia, iluminando o céu, era a companhia perfeita para a vingança. Escorpião, frio e calculista, preparou cada detalhe. Ele conhecia os pontos fracos de Sagitário, as fraquezas, os medos, e ia usar tudo a seu favor. Sagitário, sentindo a mudança no ar, tentou se aproximar, mas já era tarde demais. A máscara da inocência tinha caído, mostrando a cara feia da traição. Você me subestimou, disse Escorpião, com a voz fria como o vento da noite. Achou que eu não ia descobrir? Que eu ia te perdoar? Sagitário, sem palavras, se afogava em culpa e remorso. Ele tentou se explicar, implorar por perdão, mas as palavras não saíam. Ele sabia que tinha ido longe demais, que não tinha mais volta. Escorpião o observava com desprezo. A hora da verdade tinha chegado, e a justiça seria implacável.